Muito bem, Carlos Padamás. Então, no último vídeo, nós fizemos aí nossa bolinha unitária aqui, né? Já preparamos o caminho para serem várias bolinhas aqui, vários círculos com o nosso array. Agora, qual é o objetivo? É a gente imaginar a tela toda como se fosse um quadro, né? Um quadrado mesmo, tá certo? Dividido em linhas e colunas, tá certo? E a gente dividir essas linhas e colunas, né, em quadradinhos, dentro de cada quadradinho a gente colocar uma bolinha dessa girando. Bom, o que que nós vamos fazer? Então vamos lá. Vamos vir aqui em cima no nosso canvas Width e vamos definir o tamanho do nosso quadrado. O tamanho do nosso quadrado nós vamos chamar isso de tamanho base. Então size base vai ser exatamente o que for menor, ou a largura ou a altura. Tá certo? Eu vou dizer aqui quantos quadros eu quero de lado, né? Vamos dizer assim. Então, vou colocar const que. Vou colocar um. Só quero um quadro. Ou seja, um quadro do tamanho da tela, vamos dizer assim, né? Feito isso, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer um loop de linhas. Vou pegar aqui esse loop aqui, assim, ó. Line igual a zero, line menor que line mais mais. Pronto, eu vou fazer um loop de linhas. Já deu zebra ali porque eu mudei ali o size, né? Vamos fazer o seguinte, só para ele não ficar sem funcionar, vou colocar esse D aqui. Ele fica funcionando aí e a gente não precisa ver aquela tela branca ali, certo? Então tá bom, então vamos lá. Eu quero uma quantidade de quadros de 1, certo? 1 por 1. Se eu disser 2, eu quero 2 por 2, não ser 4, né? E assim por diante. O tamanho base desse meu quadro é o que for maior, ou a largura ou a altura. Significa que eu vou ter uma certa quantidade de quadradinhos. Cada um com um tamanho igual ao outro, tá certo? Qual vai ser o tamanho desses quadradinhos? Vou colocar aqui, ó. Size igual a size base dividido por quê? Esse é o tamanho de um quadrado. Tá certo? Então eu vou ter uma base de n quadros vezes n quadros. O tamanho total do meu quadro vai ser esse size base, que vai ser ou o menor entre a largura e a altura, ou seja, se a largura do meu canvas for maior que a altura, então vai ser a altura. Se a altura for. Melhor, é isso mesmo. É o que for menor, né? Se a largura for menor, é a largura. Se a altura for menor, é a altura. Senão a gente vai ter um quadrado que vai sair da tela. Eu não é isso que eu quero, como a gente viu lá no vídeo da introdução. Ok, eu vou fazer um loop de linhas. E para cada linha, eu vou fazer um loop de colunas. Então, vou colocar aqui call, que é no mesmo tamanho de Q, né? Ou seja, eu vou ter Q linhas e Q colunas. Se eu disse que eu quero Q de 1, eu vou ter uma linha e uma coluna, um quadro só. Se eu disser que eu quero um Q de 2, eu vou ter duas linhas, duas colunas, quatro quadradinhos. Tá certo? Muito bem. Aqui eu vou criar o meu círculo. Qual vai ser a posição X do meu círculo? A posição X do meu círculo vai ser calculada de acordo com a coluna. Tá certo? Ou seja, vai ser. Vamos fazer separado aqui, ó. X igual a coluna. Que a coluna vai ser 0, 1, 2, 3, 4, 5. Certo? Então vai ser a coluna vezes o tamanho do quadradinho. Certo? Não é exatamente isso, não, mas vamos deixar assim por enquanto. Eu vou co colocar o x, ou melhor, o y. Da mesma forma, só que ao invés de coluna é linha. Certo?
Certo? Então, x vai ser x, o y vai ser y, o raio. O raio é o tamanho do quadradinho. Eu vou colocar dividido por 3. E o ângulo, zero. Pronto. Tá bom até aqui. E aí, o que eu vou fazer? Vou colocar esse objetozinho que eu acabei de criar dentro do meu círculo C. Vou tirar isso aqui que eu não preciso mais. Deixar aqui. Pronto, já tivemos uma zebra ali que nós vamos analisar já já o que que é. Sempre que der uma zebra assim, pessoal, não precisa desesperar muito não. É só vir aqui, ó, no browser. Você nem, em alguns casos, você nem ativar o debug. Dá um F12 aqui, ele vai te mostrar aqui, ó, linha is not defined. O que que é linha? Aqui, né? Eu escrevi linha ao invés de line, né? Pronto. Eu disse que era um item só, e ele colocou lá em cima. Lembra que eu falei que esse cálculo aqui não está exatamente certo? Por quê? Porque o ponto XY aqui de referência virou o canto esquerdo de cada quadrinho. Não é isso que eu quero o meio. E para ser o meio, eu tenho que pegar isso aqui e somar com o size dividido por 2, né? Para ele chegar na metade. Ó, o X ali já vai andar. O Y, a mesma coisa. É isso aqui. Certo? Como eu pedi um só, tá ali um só. Ou seja, eu calculei o x baseado na coluna vezes o size, ou seja, se a coluna é zero, o x vai ser zero mais o tamanho de cada quadrinho dividido por 2. Ou seja, eu vou no meio do quadrinho e pego o meu x, o y, a mesma coisa. Como eu disse que é um só, então ele só tem esse cara aqui. Se eu disser que é 2, ó, vai ser 2 por 2. Olha o que acontece. Olha aí. Legal? Se eu disser que é 5, nós teremos 5 por 5, ou 25 bolinhas. Se eu disser que é 20, temos 20 por 20, 400 bolinhas. Ok? Então, chegamos ao primeiro ponto que nos interessa, que é colocar várias bolinhas dentro de um quadrado. E todas com essa bolinha exterior girando no círculo maior. Tá certo? Até aqui, vocês acham que vale um joinha? O que vocês acham? Se vocês acharem que vale um joinha, já deixem um joinha, por favor. Compartilhe com os coleguinhas. Comentem o que vocês estão achando, como acham que poderia melhorar, será que poderia colocar cores? Ou qualquer coisa desse tipo, tá bom? No próximo vídeo, o que nós vamos fazer? No próximo vídeo, nós vamos variar a velocidade das bolinhas para o efeito ficar o que a gente quer, porque isso ainda não é o efeito que a gente quer, né? Já é legal, eu já acho isso aí bem legal, né? Com um código que não é tão grande, código simples, a gente já tem um efeito legal desse aí. Mas no próximo a gente vai variar a velocidade de giro, né? Para a gente ter um efeito mais legal. Ok? Então, ó, até o próximo vídeo.